Essa aqui é a cadeira de rodas mais potente do mundo. E hoje eu vou fazer off-road com essa cadeira de rodas. Vamos ver o que ela consegue puxar. 1 quilo. 61 quilos. 15 quilos. 75 quilos e tá bem fácil ainda. E finalmente o desafio final. Será que leva um carro? Vamos testar! Me segue pra mais!